É, o Márcio está me dando essa oportunidade. Se puder contar comigo em relação à documentação, tiver tudo liberado, o jogador quer sempre jogar, né? Mas eu tô aqui à disposição, se for para entrar jogando, se for para começar do banco, eu tô aqui à disposição. Bom, nós ainda não conversamos desde que você chegou aqui, né? Chegou recentemente ao Santa Cruz, primeira entrevista que você tá aqui para a imprensa, né? O que você espera do Botafogo, desse Campeonato Paulista? Você que foi revelado pelo Santos, passou pelo futebol italiano também e agora tem a oportunidade de resgatar o seu bom futebol num clube muito tradicional aqui de São Paulo também. O que você espera nessa sua passagem aqui pelo Botafogo? Eu espero que seja uma passagem vitoriosa, né? Tenho um contrato até o final do ano. Começamos agora no Paulista, campeonato super importante. As expectativas são as melhores possíveis, de fazer esse restante de campeonato muito bom, ajudar a equipe a permanecer na Série A e, quem sabe, almejar alguma coisa a mais, fazer meus gols, né? E quem sabe classificar, né? Acho que a gente tem que pensar grande, ter esse pensamento aí. Botafogo é uma equipe muito tradicional, uma equipe sempre muito difícil de jogar contra. Eu sei disso, eu joguei na Ponte Preta, vim aqui jogar contra eles. Perdemos aqui. E é isso daí, tem que resgatar essa confiança, a confiança do torcedor. E bola pra frente, trabalhar bem, procurar fazer o máximo de pontos possível para permanecer na Série A. Lemão, bom dia, bem-vindo ao Botafogo. Bom dia. Todo o Campeonato Paulista, quando ia se iniciar, seu nome era ventilado aqui. O Alemão é um nome que interessa ao Botafogo. O Alemão é um atacante que pode pintar aí no Botafogo. Foi o primeiro contato mesmo ou já houve algumas oportunidades de você vestir a camisa do Botafogo? Porque antes de começar o Campeonato Paulista, seu nome era unanimidade nos bastidores. Ah, legal. Eu não estava sabendo disso, mas bacana saber. Fico muito feliz por ser uma grande equipe. É só você olhar a cidade de Ribeirão, enfim, o clube, toda a estrutura, toda a torcida, um clube que honra sempre com seus compromissos, e eu fico feliz em saber disso, mas nunca chegou até mim, não. É a primeira vez, tive essa oportunidade, e aqui estou, e muito feliz. Alemão, o motivo de você já ter deixado o ABC para o Botafogo, além de você ter conhecido já o Márcio Fernandes, foi um jogador que trabalhou com você no Santos, queria que você falasse um pouquinho disso e como você encontrou a estrutura do Botafogo. Bom, minha saída do ABC, tenho só que agradecer ao ABC, me deu a oportunidade, mas quando você tem um convite de um clube como o Botafogo, uma proposta excelente, um futebol de São Paulo, uma vitrine muito maior daquilo que a gente tem lá no Nordeste. A gente tem que pensar com carinho, ainda mais por ser um treinador que eu já trabalhei, um treinador super vitorioso, um treinador muito inteligente. Particularmente, foi um dos melhores que eu trabalhei, e olha que eu trabalhei com bastante. E, então, a gente tem que pensar com carinho quando a gente tem um convite assim. Foi isso que aconteceu, eu fiquei muito feliz, minha família também, e aqui estou, espero render o máximo, espero, né, corresponder à altura, toda essa confiança que a diretoria e o Márcio deu sobre mim. Como que você encontrou os jogadores do Botafogo? Qual foi o papo que você teve com os seus companheiros? O Botafogo hoje está na zona do rebaixamento, vive uma situação complicada no Campeonato Paulista, mas é um campeonato que permite uma reação, né, Alemão? De repente você ganha dois ou três jogos e você já passa da zona do rebaixamento para a zona de classificação. Como foi o papo com os seus companheiros, com os jogadores do Botafogo, no sentido de traçar ainda o objetivo do Botafogo? É mesmo não cair ou você sentiu ainda um otimismo para tentar, quem sabe, brigar pela classificação? O Campeonato Paulista é muito difícil. O Campeonato Paulista, para você só ter uma ideia, a Ponte Preta até duas rodadas atrás, ela estava na zona de rebaixamento também, uma equipe de tradição também, todos nós conhecemos. Ganhou duas dentro do campeonato e já respira.
conversei com alguns atletas, eles falando sobre tudo aquilo que aconteceu durante o campeonato, gols aos 49, enfim. Eu acho que se o Botafogo tiver uma sequência, umas duas vitórias consecutivas, a gente aproveitar esses dois jogos que a gente tem em casa aí, claro, respeitando muito, são duas equipes muito boas, que é o Mogi e depois o Corinthians, mas enfim, a gente tem que pensar no nosso time, no nosso trabalho, procurar fazer essas duas vitórias para dar uma respirada no campeonato. Eu já particularmente já conhecia vários atletas aqui, a gente tem um grupo muito qualificado, é um grupo que com certeza pode brigar pela classificação, quem sabe, e muito mais além no Campeonato Paulista. A gente, claro que hoje o objetivo é sair dessa zona incômoda, mas por isso que eu falo, essas duas partidas aqui agora para a gente vai ser uma decisão, vai ser um divisor de águas, onde a gente tem que ganhar para almejar uma coisa maior, e se perder vai ficar muito complicado. Então, a gente tem que encarar essa partida contra o Mogi como se fosse uma final de campeonato. Alemão, para encerrar da minha parte, você chega agora com a esperança de gols do Botafogo, né? A gente tem aí a situação indefinida do Nunes, que não está mais aqui, a torcida está carente daquele homem artilheiro do Botafogo, até porque somente um atacante fez gol nessas partidas, que foi o Serginho, na vitória aí por 4-0 em cima do Ituano. Para você também uma pressão grande ou você já está acostumado com isso? O atacante sempre vive de pressão, ainda mais quando você joga em um clube grande, assim, né? A gente chega sempre com essa pressão de ter que fazer gols, mas o atacante vive disso, né? É o nosso objetivo sempre é o gol. É claro que eu estou aqui para ajudar, é claro que a minha expectativa é de fazer o máximo de gols possíveis, mas a gente não joga sozinho, né? A gente tem um grupo, tenho certeza que com a ajuda deles, com o empenho, com o trabalho de todos, tem tudo para dar certo. Se não for eu que faça o gol, que seja outro atleta, o mais importante é o Botafogo ganhar e a gente ficar numa situação mais confortável. Ô, Alemão, foi um presente de aniversário essa sua vinda para o Botafogo? E agora pretende dar amanhã para a torcida o presente? Pois é, eu fiz aniversário dia 2 de março, passei praticamente o dia viajando, voltando do Nordeste com família e tudo mais. Acabei nem tendo esse momento com a família, com os amigos, de repente, de comemorar. Quem sabe aí, nesse jogo contra o Mogi, se Deus abençoar a gente sair daqui vitorioso, eu possa dar uma comemorada com a minha família.